Nas redes sociais, o criminoso usava a seguinte frase no perfil: quem não é visto não é lembrado. E horas antes de matar um homem e depois morrer em confronto com a polícia militar, ele postou esse vídeo que mostra armas e munições em cima de uma cama. Aqui é a tropa do K9, Crixás aí é nosso, rapaz. A polícia militar conseguiu identificar um homem autor de um crime na cidade de Crixás, que fica a 320 quilômetros de Goiânia. Lá ele invadiu um bar na Rua 3, no setor Morada do Sol, e atirou diversas vezes contra as costas e a cabeça de um homem de 45 anos e uma mulher de 50. Ela sobreviveu e foi atendida em um hospital da região. As investigações apontam que o crime teria sido motivado por uma guerra de facções. As equipes encontraram um homem no hotel. Ele ainda tentou fugir pulando muros de algumas casas. No momento que as equipes fardadas chegaram no hotel, esse indivíduo fugiu do local, foi feito o cerco e durante o adentramento numa residência, as equipes se depararam com o autor do homicídio e também atentaram contra a vida dos policiais. Foi feito revide, esse indivíduo foi socorrido ao hospital, porém veio a óbito no hospital da cidade. Segundo a polícia, o autor tinha 6 passagens criminais. No hotel foram apreendidas uma moto usada na fuga, uma pistola 9mm, 2 carregadores e 38 munições intactas. Tá aí, a casa caiu, né? Trocou tiros com a polícia e acabou se dando mal. E olha essa cena, um ex-participante de um reality show agrediu o ex-sócio e o advogado dele em um bar aqui da capital. Domini aparece ali, ó, dando socos no ex-sócio, depois algumas pessoas tentam separar e o advogado de terno tá gravando com o celular. O Domini então partiu para cima também do advogado. Deixa eu voltar ao vivo com a Larissa Dourado para a gente tentar entender como é que tudo aconteceu. Por que que ele fez isso, hein, Larissa? Olha, Marcelo, existem várias versões ainda que ainda estão sendo apresentadas de acordo com as investigações da Polícia Civil, já que o boletim de ocorrência foi feito após essas agressões que aconteceram. A gente consegue perceber nitidamente pelos vídeos gravados pelo circuito de segurança e também pelos vídeos gravados pelo advogado desse dono desse estabelecimento, desse comércio aí no Jardim América. De acordo com o Domini, né, que ele apresentou uma versão que ele teria sido ameaçado, seria ex-sócio desse comércio, né, desse empresário, e a partir daí ele teria ido buscar alguns móveis, né, algumas coisas nesse estabelecimento, nesse comércio, e foi o momento em que o dono tentou barrá-lo, né, e aí começou esse show de agressões aí que a gente consegue perceber. A vítima, ela levou tantos murros ali, tantos socos como a gente consegue perceber, que caiu desacordada no chão. Quando ele percebeu que o advogado dessa vítima estava ali filmando tudo, gravando tudo, ele foi para cima desse advogado também e deu diversos socos. A gente acompanha que o André, né, Augusto Ferreira Fontes, mais conhecido como Domini, que participou do reality show e ficou muito conhecido em todo o país, ele estava ali, né, muito alterado dentro desse bar que fica no Jardim América. Depois dessas agressões que aconteceram na tarde de ontem, a gente acompanha que o advogado já apresentou boletim de ocorrência na polícia para poder lidar parte, né, dessas agressões. Inclusive, o empresário desse bar teve que ser levado para um hospital. Ele e o advogado passaram também pela perícia ali do corpo do ML, né, no corpo de delito, para verificar quais lesões apresentadas depois dessas agressões. A partir de agora, esse caso então é investigado pela Polícia Civil e a gente vai aguardar os próximos passos a respeito disso para saber realmente o que teria motivado de verdade essa confusão, essas agressões que a gente acompanha nas imagens de câmera de segurança, Marcelo. Pelo menos no trecho que a gente está vendo ali, o ex-sócio, né, ele não demonstra nenhum tipo de ameaça ao ex-participante do reality show. Ele chega já agredindo, o Domini já chega agredindo ali pelas imagens que a gente está vendo. Depois agride também o advogado. O que motivou tudo isso, ainda não temos informação. Inclusive, a nossa produção está tentando contato com o Domini para ouvir a versão dele. O que que ele tem a explicar? O que que ele pode falar sobre tudo isso? A informação inicial é que é por conta da sociedade que eles tinham. Os dois eram sócios desse bar, a sociedade terminou, ele teria ido lá tentar pegar parte da mobília, alguns outros equipamentos eletrônicos, e não teria conseguido. Essa é a informação inicial, mas o espaço está aberto aqui a todos os lados envolvidos para dar as explicações devidas, né? Obrigado, Larissa, pelas informações.
E olha, ao investigar uma denúncia de tráfico de drogas, policiais foram recebidos a tiros. 4 bandidos foram mortos e outros 2 ainda estão foragidos. Reportagem na tela do Balanço. Nós vamos conversar agora com a equipe do COD para falar a respeito desse confronto que aconteceu em Santo Antônio do Descoberto, região do entorno, né, entre Goiás e Brasília, trazendo aí o resultado desse confronto, onde 4 criminosos morreram nesse confronto contra equipes do COD, né, criminosos suspeitos de tráfico de drogas e outros crimes. Ao meu lado está aqui o segundo tenente Rodrigo Freitas. Tenente, conta pra gente, como é que vocês souberam desses criminosos, né, porque eles estavam há pouco tempo nessa cidade? Bom dia. As equipes estavam intensificando o patrulhamento naquela região, realizando operações de divisas, buscando evitar aí o crime interestadual. E quando passavam pelo local, populares abordaram eles e informaram que próxima à localidade ali estava havendo um tráfico intenso de drogas e direcionaram as equipes para uma residência. As equipes tentando identificar quem eram os moradores do local, bateram na porta e, quando foram recebidos pelos moradores, eles imediatamente recuaram para dentro da residência e começaram a efetuar disparos de arma de fogo contra a equipe, que revidou. Nesse momento, houve o confronto com 4 integrantes e 2 conseguiram evadir pulando o muro. 2 dos criminosos que confrontaram com a equipe faleceram no local. Outros 2 que estavam feridos com vida foram encaminhados para o hospital, porém não resistiram e vieram a óbito. E são criminosos, pelo menos os que já foram identificados até o momento, que são perigosos, que têm passagens por outros crimes? Foram identificados 2. Desses que foram identificados, são extremamente perigosos, faccionados. Eles possuem diversas passagens por homicídio, por roubo, por receptação, por porte ilegal de arma de fogo. Os outros 2 ainda não foram identificados, mas direciona-se também que pertence à mesma organização criminosa, à mesma facção, e tem causado terror naquela região. Muito obrigada, então. O segundo-tenente Rodrigo Freitas, então, conversou conosco para trazer o resultado de mais esse trabalho do COD na região do entorno.